Erisson. Faz, Erisson. Autoriza o árbitro. Erisson na cobrança. O El Toro. Faz, El Toro. Faz, Erisson. Paradinha. Bateu, detonou. Com paradinha em tudo, goleiro para um lado, bola para o outro. O Fogão amplia o placar no estádio Nilton Santos, na marca dos 16 minutos do segundo tempo. 16 minutos da etapa complementar. Ginga, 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 Fogão. Bota o Resende na roda. O El Toro Alvinegro levanta a torcida no Nilton. Camisa número 89, bota teu nome no placar da Globo CBN. Botafogo 2, Matheus Nascimento e Erisson 0. Tá demais, tá embalado, mais tradicional no Carioca, Vitão. Cobrança certeira do Erisson, de chapa com o pé esquerdo.